Saudações, eu sou o professor Emerson Cassiano e nesse vídeo aqui eu vou te falar como você pode sair de uma muda assim a chegar uma planta adulta com um cáudex bem desenvolvido como essas que estão aqui atrás. Quer saber como é essa jornada? Vou te contar tudo com uma dica de ouro no final desse vídeo, então fica aí. Se você é novo aqui no canal, clica no botão de se inscrever. Se inscreve aqui no canal e vamos aumentar essa comunidade de apaixonados por rosas do deserto. Nem só de flores vive um apaixonado por rosas do deserto. É ou não é? Apesar de as flores serem um atributo que chama bastante atenção e todo mundo que tem rosa do deserto fica ansioso demais por essa floração, mas existe um outro atributo que é muito atrativo, principalmente para mim, né? Eu, quando eu comecei ali a cultivar a rosa do deserto, o primeiro atrativo dessa planta, pelo menos aos meus olhos, foi o cáudex, né? O cáudex é uma estrutura ali que chama muito atenção pela sua variedade de desenhos. Olha esse cáudex magnífico aqui atrás dessa planta, né? E como você consegue sair de uma planta, de uma mudinha assim, e chegar a esse ponto aqui? Porque se você não seguir ali as técnicas certas ao longo da vida dessa rosa deserto, ela não vai chegar a ficar uma planta bonita e com cáudex robusto como essa aqui. Então é preciso ter alguns cuidados ao longo da vida dessa planta para que ela esteja sempre ali engordando o seu cáudex, e é isso que a gente vai tratar aqui agora. Primeira coisa que é importante a gente entender, né, o que é o cáudex. O cáudex, ele é uma estrutura dilatada ali, né, suculenta, que é uma adaptação da rosa do deserto a suportar períodos sem água, longos períodos de seca, já que é uma planta oriunda ali do deserto, né? Pelo menos a rosa do deserto selvagem. E essa adaptação, ela permite que essa planta armazene água aqui dentro, por isso que ela fica gordinha, por isso que o nome da espécie é Adenium obesum, né, que se refere a essa obesidade dessa região do caule dela aqui, tá? Então ela tem essa adaptação porque ela tem um tecido aqui especializado em armazenar água e, junto com essa água, nutrientes, alimentos que vão ser importantes. Então, se começa a faltar água ali no ambiente, ela tem essa reserva de água aqui que ela consegue ir consumindo aos poucos ao longo aí da necessidade dela. Por isso que é fundamental que você mantenha as suas rosas do deserto bem hidratadas. Não é interessante deixar o substrato totalmente seco durante muito tempo, porque se ela ficar com o substrato muito seco durante muito tempo, ela vai começar a consumir a água que está aqui armazenada no cáudex, e esse cáudex vai começar a ficar mole, começar a ficar murcho, né? E se você não cuidar, ela pode ficar magricela em vez de gordinha. Por isso, a rega nas rosas do deserto, ela deve ser abundante, tá? Isso é diferente de regar todos os dias. Quando eu digo rega abundante, quer dizer que, quando for o momento de regar, você deve jogar bastante água ali, deve jogar bastante água no substrato, molhar toda a planta, deixar o substrato encharcado mesmo. Porque se o substrato for bom, e ele deve ser bom, deve ser bem drenante, essa água vai escoar e ela vai usufruir da água que ela necessita para manter o seu cáudex sempre engordando. E um sinal de que um cáudex está engordando são essas estrias aqui embaixo, tá vendo? Olha essas estrias que surgem aqui no cáudex. Tá mostrando que as raízes estão crescendo, o cáudex está se desenvolvendo, ela vai engordando e criando estrias, tá? Então isso é um bom sinal. Se sua planta, ela não está desenvolvendo essas estrias, está com um aspecto meio enrugado, é o sinal de que ela não está absorvendo a água que ela precisa. Então, desde a fase de mudinha, a rega, ela deve ser abundante. A gente sabe que, desde o primeiro mês ali, no primeiro mês de vida da sua rosa deserto, você não pode deixar nem o substrato secar. Você vai poder deixar esse substrato secar ali a partir do segundo mês, quando ela está mais resistente. Se você deixar o substrato secar no primeiro mês, você corre o risco de ter uma rosa deserto magricela que nunca vai conseguir chegar nesse ponto aqui. Então, primeira dica de ouro é:
Cuide bem dessa questão da irrigação da sua rosa deserto desde o primeiro mês de vida dela. Bom, estamos entendidos então que a água é um elemento fundamental para você ter o cáudex gordinho assim, mas não é o único, né? Então a adubação também é importante, mas não são todos os elementos da adubação. Existem dois elementos que são fundamentais para o desenvolvimento do cáudex e das raízes das suas rosas deserto: o fósforo e o potássio. Então sempre priorize uma adubação aí de preferência mais rica em fósforo e potássio. Então quando você olhar o NPK ali, a proporção de NPK nos fertilizantes que você vai usar, veja se você tem maiores números de fósforo e de potássio, que é o número do meio e o terceiro número, tá? Esses números têm que ser maiores do que o primeiro, que é o de nitrogênio. Porque o nitrogênio, ele causa o estiolamento. Se você usar ele em excesso, você vai ter plantas que vão crescer muito, ficar muito alongadas e vão perder o atributo de cáudex gordinho. Então você, na dúvida, sempre deve priorizar aí uma adubação mais rica em fósforo e potássio. Aí quais são os adubos, professor? O senhor não fala? Olha, existem vários, eu já falei aqui, já dei vários exemplos. Tem Forte Rosa Deserto, Forte Flores, tem o cloreto de potássio associado ao superfosfato simples, tem Plantafol, tem vários aí que você pode utilizar aí disponíveis no mercado para você. Sempre olhe a proporção, tá? Veja quais são aqueles que são mais ricos em fósforo e potássio. E assim você vai estar ajudando a sua planta a criar raízes, a desenvolver flores e a manter esse cáudex sempre engordando. Tá gostando desse vídeo? Então deixa o like aí, curte, ajuda aí a chegar a cada vez mais pessoas. Agora vamos à dica de ouro que ninguém fala por aí para você ter o cáudex bem robusto assim, gente. Sabe qual é? Não tenha pressa para fazer levantamento de cáudex. Muita gente comete o erro de fazer levantamento de cáudex uma vez por ano ou quando a planta ainda é muito jovem. Isso é um erro, porque a cada vez que você faz um levantamento de cáudex, você atrasa um pouco o desenvolvimento daquela planta, porque você acaba cortando raízes de alimentação no processo de limpeza ali de raízes, você acaba retardando um pouco o desenvolvimento dela. Então, se você quer que a planta ela fique robusta, assim, com cáudex, com raízes bem grandes, bem robustas, esqueça ela lá dentro do vaso dela. Não precisa você fazer levantamento de cáudex muito cedo. Vá fazer levantamento de cáudex depois de 2, 3 anos de vida, que você vai ver a surpresa que você vai encontrar enterrada no substrato. Quer ver um exemplo? Essa planta aqui, né? Olha o padrão dela. É uma planta que tem ramos grandes, ó, bem florida. O que eu posso fazer simplesmente aqui é a poda. Vou podar e a cada vez que eu podar, esse cáudex vai desenvolver mais ainda. E quando esse vaso aqui se tornar pequeno para ela e já está praticamente na hora de trocar, eu vou simplesmente retirá-la aqui de dentro e fazer a troca de vaso para um vaso um pouco maior, tá? E enterrando esse torrão aqui, deixando esse torrão totalmente soterrado. Porque as raízes que estão aqui dentro, quando elas estão totalmente soterradas aqui dentro do vaso, elas têm desempenho. Você vai ter uma planta que vai crescer mais rápido, vai ficar robusta mais rápido. Se eu pegasse essa planta, tirasse esse substrato todo, fizesse limpeza de raiz, levantamento de cáudex, provavelmente eu tenho aqui um pouco de cáudex desenvolvido aqui, mas se eu esperar para fazer isso daqui a 1 ou 2 anos, a surpresa vai ser muito maior. Vou ter uma planta muito mais robusta e com um cáudex muito mais interessante. Então a única coisa que eu vou fazer aqui com essa planta é trocar ela de vaso. Eu vou tirar esse vaso aqui e vou colocar ela depois num vaso que seja um pouco maior, que permita um pouco mais de crescimento para ela. Então mantendo essas raízes sempre enterradas ali nos primeiros 2, 3 anos de vida dela, você vai ter uma planta que vai se tornar um exemplar robusto com um super cáudex. E quando você fizer realmente o primeiro levantamento de cáudex ali, quando essa planta estiver com 2, 3 anos de idade, você vai ver uma surpresa como esses cáudex que estão aqui atrás de mim. E é isso, essa é a dica de ouro, gente. Além da rega regular, né, a rega abundante no momento certo, além da adubação priorizando ali fósforo e potássio, evita estar fazendo levantamento de cáudex sempre aí nas suas plantas, tá? Faça realmente quando essas plantas estiverem muito bem desenvolvidas, bem grandes ali, estourando um vaso maior do que esse aqui.
aí você realmente vai entender o momento que vale a pena fazer o levantamento de caudas, até porque o levantamento de caudas é um procedimento que dá trabalho, né? Então imagina se você tem muitas plantas e quiser fazer o levantamento de caudas todo ano. Não vai ter ali raiz desenvolvida que justifique um levantamento. Então essa aqui, por exemplo, eu fiz um levantamento dela faz uns 2 anos e ainda não chegou o momento de eu fazer outro. Ah, eu vou fazer, vou esperar, vou avaliar aqui, esperar mais uns 2 anos, quem sabe, e aí eu faço um novo levantamento, porque enquanto ela está enterrada aqui, quietinha, ela está crescendo, ela está se desenvolvendo. Se eu faço o levantamento nela aqui, essa raiz ela se desenvolve menos, ela vai retardar o seu desenvolvimento e eu não quero isso, eu quero que ela cresça o máximo para quando eu fizer esse levantamento, realmente seja um levantamento que faça diferença no aspecto da planta. E é isso, eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Não esqueça de curtir e compartilhar à vontade aí, olha, me segue aqui no Instagram que está aqui embaixo, que estamos lá sempre compartilhando dicas legais, tá? E fica aí, porque aqui na tela vão aparecer 2 vídeos que vão te ajudar bastante aí no cultivo das suas rosas deserto. Até o próximo vídeo, forte abraço, tchau, tchau!